A Case, nos últimos anos, com toda a parte de desenvolvimento e tecnologia que a gente traz nos produtos embarcados, a gente percebe a necessidade de te ampliar o corpo técnico e a parte de operação também, que hoje é fundamental para operar essas máquinas com alta tecnologia. E essa parceria que a gente hoje está trazendo aqui, junto com a Prefeitura de Tarumã e com nossos parceiros, que são clientes nossos também, que estão contribuindo também, a gente traz um novo desenvolvimento para a região e para as pessoas, né? Para a comunidade como um todo, né? A gente traz aqui um curso técnico, né? Exatamente com duração de quase 2 anos, e também vamos ter cursos spots que vão dar esse avanço para os clientes, né? Ter a opção de ter curso técnico e de operador também aqui regionalizado. Isso, obviamente, tudo para trazer para a comunidade, para a região e para os nossos clientes um volume de mão de obra suficiente, que hoje é a demanda que a gente maior tem hoje no segmento, que é a demanda realmente de mão de obra, que não está fácil capacitar tanta gente que precisa, que as máquinas necessitam. A Case já tem essa tradição desse investimento em tecnologia e agora também na parte de capacitação não só da parte da nossa rede de concessionários, mas na parte de clientes também, né? Trazer esse conhecimento, esse desenvolvimento com as máquinas que a gente tem, com a tecnologia que a gente tem embarcada, hoje dá uma segurança para nós de estarem aproveitando a performance da máquina como um todo. Porque o que mais a gente gostaria e quer com esses treinamentos é tirar a melhor performance das máquinas com as tecnologias que tem. Então a gente traz aqui para Tarumã esse treinamento, mas a Case já faz parcerias também. Hoje nós temos parcerias com Senai, Senar, em vários municípios, em outros estados, ampliando e distribuindo essa mão de obra capacitada, né? Então nós temos aí aqui hoje São Paulo de portas abertas para nós, porque não só Tarumã, mas o estado de São Paulo como um todo. Hoje nós temos duas plantas aqui que produzem aqui no estado, né? A parte de em Sorocaba e Piracicaba, e a parte de centro de distribuição nosso também, que é em Sorocaba. E Piracicaba, para quem não sabe, realmente é nosso centro de desenvolvimento de máquinas de colher cana. A gente é fornecedor mundial de máquina de cana. Então, toda a tecnologia, desenvolvimento de produtos novos e lançamento de produtos passam por Piracicaba. Então, hoje a gente é fornecedor mundial. Então, eles nascem com a gente fala, tropicalização que precisa os produtos para o mercado do Brasil. Isso é um ganho que a gente tem na velocidade do lançamento, na facilidade que a gente tem de contato com os clientes. A gente tem vários parceiros que desenvolvem junto com nós essa tecnologia, e com isso a gente consegue trazer um produto mais com alta performance e mais disponível para os nossos clientes. O que a gente está disponibilizando aqui é uma máquina, obviamente, a última versão nossa que a gente tem da máquina de uma linha. Temos outros lançamentos e outros produtos, mas realmente assim, essa máquina que está aqui hoje, ela se conversa, né? É a tecnologia que tem de conectividade dela, você consegue fazer várias operações através do control room de cada cliente, ou do CEO, que a gente chama, né? Que é a parte de monitoramento. Hoje, à distância, você consegue ver funcionamento da máquina, o operador, toda a tecnologia que tem hoje disponível na máquina, à distância. Então, realmente, assim, hoje você traz uma máquina que te fornece uma performance, uma qualidade e uma velocidade de colheita muito maior, mas também monitorando ela na hora que precisa fazer manutenção, quando precisa, tudo à distância. Então hoje o operador é o braço que a gente quer treinar para ele poder tirar essa performance, mas também com o auxílio da parte tecnológica de comunicação fora, né, que é a parte de conectividade. Mas além da máquina, a gente trouxe aqui componentes também para os próprios alunos poderem trabalhar, sentirem, desmontarem, olharem esses equipamentos e saírem mais capacitados. Então você traz hoje desde a parte mecânica, que é a antiga, que a gente conhece, que é obrigado a ter ainda, né? Aí a gente está evoluindo, mas hoje a gente fala muito mais de tecnologia, mas tem essa parte mecânica. E uma máquina realmente que hoje ela tem toda uma tecnologia embarcada de conectividade. Então você vai falar, você comentou sobre a máquina ser parece que é um showroom ali de tela, etc. Realmente, hoje precisa ter essa visão de que a máquina não é mais só uma máquina, ela é uma máquina que dá informação, ela transmite informação e você tem que saber utilizar e transformar isso, os dados, em produtividade. Então,
Essa máquina que vocês vão ver depois aí, a cabine dela, etc., são máquinas com alta tecnologia e já está disponível no mercado, e a gente tem uma boa entrada com essa máquina.